meu Deus! Eu fiquei gritando, você tá me fazendo chorar, sua boba! Gente, eu tô rindo e chorando ao mesmo tempo. Meu Deus do céu, eu vi. Agora eu me pergunto, será que vocês vão ficar tão chocados com a notícia quanto eu fiquei quando eu descobri? Ai, meu Deus. Vou ser mãe, gente, é verdade. Estou grávida, muito grávida, gravidíssima. Já tem algumas semanas que eu descobri, mas hoje eu vim aqui contar essa história para vocês. Vamos lá. Bom, antes de contar sobre a descoberta e tudo que está acontecendo, eu quero contar um pouquinho da minha história para vocês relacionado com essa coisa de família, filhos, etc., para que vocês possam entender melhor. O foco da minha vida, eu vou ser muito sincera, nunca foi casar, ter família, ter filhos, etc. Eu sei que é o sonho de muitas mulheres, mas eu, como boa capricorniana, os capricornianos vão me entender, o meu foco sempre foi estudar, estudar, estudar. Meus pais sempre me incentivaram muito, sempre investiram na minha educação e eu sou muito grata. Tudo que eu sou hoje, a profissional que eu sou hoje, eu devo a esse incentivo dos meus pais. Então, meu foco sempre foi estudar e depois trabalhar, ter a minha independência, ter o meu dinheiro, viajar, fazer minhas economias, fazer meus investimentos. Grande parte da minha vida eu fui solteira. Eu casei agora, há 4 anos, depois dos 30, hoje eu tenho 36. Eu fiquei muito acostumada com essa coisa de ser solteira, ser sozinha, estudar, trabalhar, ganhar meu dinheiro. E é natural, né? Grande parte das mulheres que foca na vida profissional ou na vida de estudos, na vida acadêmica, às vezes vai deixando um pouco pra lá essa coisa de casamento e de filhos. Porém, há 4 anos eu conheci meu marido, o Joey. Meu marido é americano, é daqui dos Estados Unidos. Nos casamos e daí as coisas começam a mudar um pouquinho, né? Ele não tem filhos, nunca teve filhos antes, então sempre foi a vontade dele ter. Ele sempre teve mais vontade do que eu. Quando a gente casa, as coisas mudam um pouquinho, a gente começa a olhar a vida de outros ângulos, com outros olhos e tal. Além dessa situação do casamento, o que que aconteceu comigo também? Eu senti que eu já estava chegando ali no meu limite, porque infelizmente temos essa coisa da idade na hora de ter um filho. Então, assim, eu ainda não me sentia preparada, mas ao mesmo tempo eu também tinha medo de ficar enrolando, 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 não ter e depois ser muito tarde e eu me arrepender. Tenho medo, não sei se eu quero ter filho, não sei se eu quero engravidar, mas ao mesmo tempo também tenho medo de não viver essa experiência que é parte da vida. Então eu comecei a conversar muito com Deus, comecei a pedir pra Ele, me manda um sinal, meu Deus, o que que eu faço, que decisão que eu tomo. Eu queria me sentir feliz e segura com a minha decisão também. E aí foi quando eu falei pra Deus, eu falei, Deus, eu vou deixar que o Senhor decida, como eu não vi nenhum sinal claro, como eu não tô sentindo nada assim exato no meu coração, eu vou deixar que Deus decida. E aí foi quando meu marido e eu deixamos acontecer. Vamos deixar acontecer. Se for pra acontecer agora, vai ser agora. Se for no que vem ou depois. Se não for pra acontecer, não vai acontecer. E aí aconteceu. Como foi a descoberta da gravidez? Foi durante uma viagem que fizemos recentemente pra praia. Aí foi engraçado, porque eu lembro que acho que uns 2 ou 3 dias antes de viajar, eu fui fazer fotos do meu físico, porque todo bimestre, geralmente, ou trimestre, eu mando pra minha treinadora Bela, porque eu faço consultoria online, né, com a Bela Fagundes, e aí ela me acompanha por fotos, tal, tal, tal. Então eu falei, bom, deixa eu fazer as fotos antes de viajar, porque eu acho que logo eu vou ficar menstruada. Aquela preocupação de mulher, né? E eu já tava brava, porque eu falei, ai, que saco, vou ficar menstruada bem no meio da viagem, porque eu já tava sentindo alguns sintomas. Uma dorzinha aqui e ali, né, uma mudança de temperamento, um pouquinho de dor no seio. Eu falei, ai, logo eu vou ficar menstruada, né? Então deixa eu fazer logo essas fotos, antes que a menstruação venha. Fiz as fotos e aí fomos viajar. Aí passou, ficamos uma semana lá. Passou o primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, nada da menstruação. Eu falei, ué, cadê a menstruação? Eu falei, bom, tudo bem, pelo menos eu tô aqui na praia, tô aproveitando, não tem menstruação pra atrapalhar. Aí foi chegando no final da viagem e a minha menstruação
sempre foi muito certinha. Às vezes vinha um ou dois dias antes ou um ou dois dias depois, mas é coisa de um ou dois dias. E já fazia acho que uns 4 dias que já tava sem vir. Aí eu pensei, ah, deve ser porque eu tô viajando, meu cérebro não quer que eu fique menstruada, porque as emoções às vezes interferem. Ah, deve ser porque eu ganhei um pouquinho de peso, porque eu tinha voltado pra academia, quando as academias reabriram aqui. Falei, ah, deve ser porque eu ganhei um pouquinho de peso, às vezes mudou um pouquinho os hormônios, né? E tava assim, mas tava com uma pulguinha atrás da orelha. Aí eu comecei a olhar no Google, fui lá, primeiro... Primeiros sintomas de gravidez no Dr. Google, né? Gente, eu fui lendo aquela lista, foi me dando um nervoso, porque era tudo que eu tava sentindo. Ah, um pouco de dor de cabeça, dor no seio, sensação de cólica, alteração de humor. O problema é, os sintomas são muito parecidos com o da menstruação. Eu não tenho uma TPM muito forte, não tenho muitos sintomas. Por isso que eu comecei a ficar um pouco desconfiada, porque eu tava com o seio muito inchado, tava me sentindo esquisita. Aí eu comecei a ficar com aquela pulga atrás da orelha, aí passou mais um ou dois dias na viagem. Quando chegou o penúltimo dia, nada da menstruação. Ou seja, a menstruação já tava uma semana atrasada praticamente. Aí eu falei pro meu marido. Eu não falei nada, tava segurando, tava esperando. Eu lembro que foi no café da manhã. A gente saiu um dia pra tomar café da manhã e eu me segurando. Comecei a sentir um calor dentro do restaurante. Depois ele até me falou que ficou desconfiado. Comecei a sentir calor. Nossa, tô passando mal, tá muito calor aqui. Você tá sentindo calor? Não. Meu Deus, tá muito calor. Põe um ar-condicionado. Aí eu falei, Joy, saindo daqui, vamos na farmácia? Eu acho que eu preciso comprar um teste de gravidez. Ele ficou em choque, ele ficou branco, né? E eu tive que tomar coragem pra ir. Eu tava morrendo de vergonha de falar aquilo. Aí fomos, compramos o teste, 2 testes. Gente, eu fui no banheiro fazer aquele teste. Voltamos pro hotel, fui pro banheiro. Eu tremia. Eu segurava o negócio da gravidez assim, ó. Tremendo, de nervoso, ansiosa e suando frio. Eu só sei que eu fiz o xixi e o negócio fica apitando, né? Pena que eu não filmei, mas o negócio fica apitando, apitando, apitando. E você naquela ansiedade, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Quando viu, grávida. Nossa senhora, eu não sabia, eu fiquei em choque, eu fiquei sem chão, eu assim, viajei pra estratosfera, sabe, fiquei em 3D. Aí eu fui pro quarto, aí ele olhou pra mim e eu falei, Joy, aqui tá falando que eu tô grávida. E assim, desesperada, né, aí ele olhou pra mim, meu Deus, aí ele veio, me abraçou, aí no começo, ele ficou meio que em choque também. Eu tô meio que em choque até hoje, mas agora ele já passou o choque dele. Mas no começo eu fiquei muito em choque. Aí quando foi no dia seguinte de manhã, eu fiz de novo o teste. Aí deu grávida de novo. Eu falei, não é possível, o teste não ia errar 2 vezes. Foi daí que a gente voltou pra casa, marquei o médico e foi tudo confirmado. Fizemos o primeiro ultrassom, eu já estava de 7 semanas. E é isso, gente. Eu estou de 4 meses e pouquinho agora, nessa semana que eu tô gravando esse vídeo. O começo foi um pouco difícil, agora eu já tô me sentindo um pouco melhor, já voltei a ser um pouquinho mais a Giovanna Guido normal. Inclusive, eu quero que vocês coloquem nos comentários, quem tiver pergunta, curiosidade, dúvida, ou quiser saber como foi o primeiro trimestre, porque gestação, pra quem não sabe, eu não sabia nada, né? Não sabia nada de gestação. Agora eu comecei a estudar, comecei a ler, comecei a ir atrás de informação. Eles dividem a gestação em trimestre, então é o primeiro trimestre, de 1 a 3 meses, segundo trimestre, do 4º ao 6º mês, e o 3º trimestre, 7, 8, 9. Eu, teoricamente, entrei no 2º trimestre agora. Mas quem quiser saber mais, me perguntar coisa, coloca aí nos comentários que eu tô pensando em fazer um vídeo contando como foi o meu 1º trimestre depois que eu descobri. Mas eu quero deixar uma coisa bem clara, tá? Apesar de eu estar vivendo essa fase agora, muita mudança, ainda tô digerindo, tá caindo a ficha de muita coisa ainda, como a minha barriga ainda não cresceu muito, parece que fica uma coisa que parece que é sonho, que é mentira, sabe? Tô aqui naquela fase de transição, tipo, começando a entender muita coisa, começando a aceitar muita coisa, nossas emoções mudam muito, nosso corpo começa a mudar muito, e eu quero compartilhar um pouco disso com vocês. Eu sei que muitas mulheres gostam de ver temas assim, gostam de escutar, até mesmo às vezes quem não está grávida, às vezes gosta de saber, mas eu não quero falar só disso, tá? Vou continuar normalmente fazendo os meus vídeos de alimentação, de suplemento, de emagrecimento, de perder barriga, de ganhar massa. Eu vou continuar com o meu trabalho normal. Eu vou tentar conciliar os dois,
porque eu também quero contar um pouquinho dessa fase, eu quero compartilhar até para ficar memórias para mim lá no futuro, mas eu não quero ser daquelas que fica grávida e só fica falando disso, porque eu sei que tem muita influenciadora que é assim, inclusive eu às vezes segui atletas, né? Eu, antes de saber da gravidez no passado, nunca me interessei muito. Eu via que a fulana ficava grávida, ela só postava disso, só postava coisa de bebê, de gravidez. Eu falava, ai meu, que coisa chata. Aí eu parava de seguir ou desencanava da pessoa. Confesso que fiz isso. Grande parte de vocês que me acompanham é por causa do fitness, da nutrição. E não vou parar de falar disso, até porque eu continuo estudando sobre isso também. É só uma fase agora da minha vida que logo acaba, né? Então eu quero poder compartilhar um pouquinho com vocês. Mas é isso, gente. Foi o que eu falei, né? Tô aqui tentando digerir. Tem dia que eu tô feliz, tem dia que eu fico meio deprê. São as mudanças que dizem que é normal. Mas agora eu sinto que um capítulo da minha vida terminou. Naquele dia, na viagem que eu descobri a gravidez, eu senti que aquele capítulo acabou. Virou aquela página do livro da minha vida. A Giovana do fitness, nutricionista, que treinava, se matava pra ganhar massa, se matava pra secar gordura. A Giovana que competia. Esse capítulo já terminou faz um tempo, né? Mas foram todos capítulos da minha vida e agora vai ser um capítulo novo. Eu sei que eu tenho muita coisa ainda para aprender, para me adaptar. Vou ter momentos de felicidade, vou ter momentos de tristeza, de estresse, de ansiedade, de medo, que são coisas que eu já tenho, coisas normais do ser humano e principalmente de mulheres grávidas. Mas Deus quis que esse capítulo novo viesse, como eu pedi para Ele, né? Que Ele decidisse. Então, se Ele quer que eu seja mãe, Giovana Guido seja mãe, então Giovana Guido vai ser mãe. E eu só fico aqui orando todo dia para que seja um bebê perfeito, um bebê saudável, tenha uma formação perfeita, que tenha um cérebro perfeito, que tudo corra bem durante a minha gravidez, que eu não tenha nenhum tipo de problema, que seja uma gravidez saudável. Eu estou me cuidando muito para que esse resultado venha. E vamos ver se vai vir um Joyzinho ou uma Giovaninha. Não sabemos ainda o sexo, mas logo a gente vai já descobrir com o médico e fazer uma brincadeira de revelação de sexo e eu posto aqui para vocês, tá bom? Eu agradeço por estarem aqui compartilhando esse momento comigo, que se Deus quiser vai ser um momento muito abençoado e muito feliz. Muito obrigada por sempre me acompanharem, assistirem esse vídeo, e a gente se vê em breve. Fiquem de olho, tô postando coisa no Facebook, Giovana Guido, no meu Instagram, arroba Giovana Guido, YouTube Giovana Guido, todas as redes sociais, eu vou postar fotos, atualizações, vídeos, etc. Beijo, até mais, tchau.